Bom, gente, nós estamos aqui no Laticínios Marcelo, ao lado do Marcelo Gil Figueira. Parabéns, o Laticínio é maravilhoso, adoro vir aqui, adoro mesmo, porque eu falo com entusiasmo, porque realmente, olha, um mar de produtos que você tem aqui. A loja é nova, ampliada, maravilhosa, e essa época do ano, né? A gente lembra muito de você, Marcelo. Então, João, tudo isso que tu fala me agradece bastante, porque realmente eu me sinto assim, em casa, muito confortável, muito à vontade, porque isto é minha casa. Isso faz parte da minha família interage com a gente, com esse ramo de atividade que a gente ama de paixão. Exatamente. Olha, ele fala com muito entusiasmo, isso que é gostoso e contagia a gente. E olha, essa época do ano, a gente está finalizando aí o outono, vamos entrar no inverno, nada melhor que um queijos e vinhos, né? Isso você tem bastante aqui. E, né? esse nosso ramo realmente, assim, o friozinho estimula mais, né? Exatamente. E os queijos, os vinhos e a variedade que hoje nós estamos tendo na casa a cada ano. A gente vem entrando com lançamentos, nós passamos agora quase 2 ou 3 meses em feiras, em eventos, buscando realmente várias novidades para trazer para esse inverno. Então, a linha de vinhos hoje nosso, trazendo de outras nacionalidades que está crescendo bastante, como Nova Zelândia, Austrália, África do Sul, até por causa do intuito da Copa. Então, a gente veio buscar realmente outros produtos para alavancar esse estímulo do inverno. E eu acho que é a melhor época que nós temos para tratar da nossa atividade de ramo. Olha, deu para mostrar toda a adega? Porque a adega realmente é muito grande. Você tem quantos rótulos aí? Hoje, mais ou menos, para mais de 1.500 rótulos. 1.500 rótulos. Olha, a adega desse tamanho, fora o estoque que ele tem. Porque vocês sabem que o Marcelo, ele fornece vinhos em consignação para eventos corporativos, festas familiares. Isso já virou um hábito muito fácil do nosso cliente vir aqui na casa, sabendo que nós temos o produto à pronta entrega e a quantidade que ele quer. Então, às vezes, vai fazer uma reunião um pouco maior, vai precisar de um evento um pouco maior, vamos ceder as mercadorias e logo depois a gente faz uma apuração. Exatamente. Olha, muito legal essa iniciativa deles, porque perde aquela insegurança, né? Você já pensou? A festa se estendeu mais um pouquinho, o vinho está acabando, você fica preocupado, vai ter que sair correndo. Isso, inclusive, dá exemplo para os jogos da Copa do Mundo. Nós estamos entrando na Copa do Mundo, então essas reuniões hoje são muito grandes. Ele já foi para a Copa do Mundo, eu ia falar do Dia dos Namorados também, né? Dia dos Namorados, aí que é a primeira época que nós... E esse ano cai no sábado, é isso? No sábado, e até para mostrar para o pessoal que sábado é um dia muito concorrido nos restaurantes. Normalmente, sem ser uma data pontual, os restaurantes já têm filas, né? Filas, então assim, é uma boa dica, de repente, para você juntar o seu casal, fazer uma festa a dois. Eu faço com meus filhos, que eu participo com eles, tenho um casal, e esse casal, eu e minha esposa, interagimos em trocas de presentes, então a nossa mesa realmente tem um fundi, tem o meu vinho, que eu estou sempre participando. Eu acho que é uma dica para vocês aí atentarem essa data, né? Exatamente, olha que dica bacana. Vou dar um giro pela casa, mostrar alguns produtos para vocês, a gente já volta. Olha, enquanto eu circulava pela loja, o Marcelo falou assim, JB, eu vou te apresentar um produto maravilhoso. Olha, ele montou aqui, olha, está exposto aí uma mesa com sugestão de queijos, né? E ele aqui me sugeriu um vinho também. Que vinho é esse? Esse aqui é um vinho do Alentejo, um vinho português, é Paulo Laureano. É um vinho que me agrada bastante, tem um custo-benefício legal. E eu acho que hoje o mercado meu cresceu bastante com esse vinho, então... Eu falei assim, nada como um bom português sugerindo um vinho português, né? Exatamente, e é assim que ele atende o cliente aqui, porque as pessoas chegam aqui e perguntam, olha, vou comer tal prato, tem uma reunião assim, assado, aí o Marcelo vai e sugere o vinho correto. Aliás, eu já comi um pedaço de queijo, eu vou comer mais para vocês verem. Combinou? Até você colocou um negócio, né? Todo final de semana, quinta, sexta, sábado, a gente realmente pega, sempre abre vinhos ou um champanhe. Porque, assim, a gente vê que os nossos amigos vêm para fazer uma compra, a gente já faz uma brincadeira, bate um papo com um brinde. Eu acho que é muito simpático isso, você receber alguém com alguma coisa que você fique mais prazeroso numa conversa, né? Exatamente. Olha, e é delicioso um vinho, assim... Muito gostoso, eu adorei, encorpado, e olha só que delícia, ó. O que a gente sugeriu para vocês, como é fácil. Você tem aqui uma variedade de queijos, né, Marcelo? Você vai lá no fundi, ó. Muito bom, né? No Dia dos Namorados, você sugerir tudo isso aí pro seu casal, né? Exatamente, olha, que dica bacana. E além disso, tu quer uma crostata, Marcelo, é isso? É uma de muitas, viu? Uma novidade que a gente trabalhava com as formas grandes.
Agora vem em porções pequenas, até para ficar melhor na mesa, bem arrumadinho, e acompanhar um patezinho, né? É uma coisa muito agradável você continuar com um antipasto antes de uma refeição. Nossa, durante o jogo. Opa, também. Copa do Mundo. Segura o microfone para mim. Marcelo, isso aqui é de berinjela, é isso? Olha que delícia. Olha que coisa deliciosa, crocante, ó. Você viu como é fácil? O Marcelo tem N possibilidades aqui, variedades de crostatas, torradas, enfim. E os patês também são renovados aí diariamente, também fresquinhos, deliciosos. É muito fácil, você não precisa quebrar a cabeça. Ó. Esse vinho delicioso com essa crostata maravilhosa. Muito fácil, né, Marcelo? Eu acho que você está provando para todo mundo como é fácil você realmente conseguir receber as pessoas. Com certeza. Tem pessoas que falam assim, não, sua casa, seu lar, do jeito que for, tá limpinho, bonitinho, o que importa é você abrir seu coração e receber. Cidade. Eu acho que o que falta realmente assim, são esses encontros, né? Cultivar amigos, hábitos, família, hábitos saudáveis. Saudáveis, isso mesmo. Marcelo, adorei vir aqui, adorei essa proposta, já vou levar para casa, receber um pessoal em casa, ó. Muito simples. Eu acho que assim, brindo a saúde de todos. Exatamente. Olha, saúde, feliz dia dos namorados, que o Brasil seja campeão. É que você traga a taça pra gente. É isso aí. Marcelo, olha, um mar de produtos no Laticínios Marcelo.